Waar heb je gehad? Ik heb ook geen dritte straf voor, hè? Van mij. Dat is voor dan. Да, будем вместе, правда? Да, будем вместе. Правда, мы вместе.
Ciao. Ciao. Thank you.
Tic-tic, mas estás-te deixar ser distinta. Olha para mim, estás-te deixar ser distinta. Se eu te pôr aqui roubos e faço tic-tic outra vez, casa da bomba, não vale a parada de fazer dessa. Mas vais para ali já. Tentei outra vez, mas... Ah, isso quando começa a mal. Uá! Ah, no princípio. Depois a injustão... Ah, é que não está. Ok. Onde é que está agora? Ok, ok. Ah. Se na caixa fica velha e boa... Ah, ok. Está mais pesadada. Hã? Ah, melhor. Está mais longe das pontes. Melhor que está para mim.